Assista até o final, temos uma novidade para você. Descrição: Tela de toque OLED de 0.78 polegadas, maior tela. Ajuste a largura do pulso, trazer sensação agradável de usar. Tela grande exibir uma informação abrangente e rica. Levante o pulso. A eficiência é óbvia. Recurso com classificação resistente à água 5 ATM e das coisas que definem o M. E Band 3 além de muitos outros relógios inteligentes carregados de recursos disponíveis é a sua classificação de resistência à água 5 ATM, suporta pressões equivalentes a uma profundidade de 50 metros, tornando-se o um charme ao ser exposto na chuva. Pingos, submersão acidental, tomar banho, superfície, natação. Levante o pulso para acordar a tela, levante sua mão para iluminar a tela sem tocar na tela para ver os estados em tempo real, incluindo dados esportivos, tempo e frequência cardíaca. Monitor de taxa coração ou ele pode monitorar com precisão os pulsos e as alterações ativas e em repouso da frequência cardíaca para gerar um relatório de frequência cardíaca profissional. Exibição de notificação e rejeição de chamadas telefônicas. Enquanto o Blue conectando, se houver uma chamada entrante, mostraria o I dedo chamador. Quase a notificação de aplicativos pode ser sincronizada com relógio, pedômetro, monitoramento do sono, lembrete sedentário M e Band 3 ajuda a registrar todas as suas atividades durante o dia, calcula a distância percorrida e as calorias queimadas cuida da sua saúde, monitoriza o seu sono. Lembrar-lhe de descansar e acompanhar os seus passos, quilometragem e calorias para desportos de alta qualidade e longo tempo de espera. Xiaomi M e Band 3 com garante cerca de 20 dias de tempo de espera ultralonga para um carregamento total. Inscreva-se, ative o sininho, e deixe seu like.